O garoto que amava uma sepultura. Conto de Fitzjames O'Brien, nascido em 1828 e morto em 1862. Tradução de Paulo Soriano. Bem longe, no coração de um país solitário, havia uma velha e desolada igreja. Em seu adro, já não mais se enterravam os mortos, porque o Campo Santo já havia exaurido a sua missão há muitos anos. Agora, a relva crescida alimentava algumas cabras errantes que escalavam os muros em ruínas e percorriam o triste deserto de sepulturas. O cemitério era delimitado por salgueiros e ciprestes sombrios, e o seu velho e enferrujado portão de ferro, que nunca ou raramente era aberto, gemia em suas dobradiças quando o vento o açoitava, como se alguma alma perdida, condenada a vagar nesse lugar desolado, estivesse balançando as suas barras e lamentasse a sua terrível prisão. Nesse cemitério havia um túmulo que se destacava dos demais. Na lápide não se lia nenhum nome. Em seu lugar havia um curioso ornamento, rudemente esculpido, de um sol saindo do mar. O túmulo, muito pequeno, estava coberto por uma espessa vegetação de giestas e urtigas e, pelo seu tamanho, poder-se-ia afirmar que pertencia a uma criança pequena. Não muito longe daquele velho adro, vivia em uma casa infeliz com seus pais um garoto. Era ele um menino sonhador, de olhos negros, que nunca brincava com as outras crianças do bairro. Gostava, sim, de percorrer os campos e deitar-se às margens dos rios, observando as folhas caindo, o ondular das águas e os lírios que balançavam suas cabeças brancas no compasso da correnteza. Não seria de admirar que a sua vida fosse solitária e triste, já que seus pais eram selvagens, pessoas cruéis que bebiam e brigavam todo dia e toda noite. O estrépito daquelas discussões era ouvido nas noites calmas de verão pelos vizinhos que viviam na aldeia ao pé da colina. O garoto apavorava-se com estas brigas hediondas e sua alma jovem se encolhia quando ouvia as maldições e os golpes ecoando naquela mísera casa. Então, escapava para os campos, onde tudo parecia tão calmo e puro, e falava com os lírios em voz baixa, como se fossem seus amigos. Desta forma, ele deparou-se com o velho cemitério e se pôs a vagar entre as lápides semi-enterradas, soletrando os nomes de pessoas nelas inscritos e que haviam partido desta terra anos e anos atrás. A pequena sepultura, anônima e abandonada, atraiu a sua atenção mais que as outras. O ornamento composto do sol, nascendo do mar, era para ele uma fonte perpétua de mistério e admiração. E assim, fosse dia ou fosse noite, quando a fúria de seus pais o espantava de casa, ali o garoto se refugiava, atirando-se à espessa relva, na qual se estendia, ficando a imaginar quem poderia estar ali enterrado. Com o tempo, o seu amor pelo pequeno túmulo tornou-se tão grande que ele o adornou com seu gosto infantil. Arrancou as giestas e as urtigas, removendo a erva que graçava sombria sobre a pedra. Aparou a grama, que voltou a crescer espessa e macia como um tapete celeste. Depois, trouxe as prímulas das margens dos caminhos orvalhados, onde os espinheiros fazem chover suas flores brancas, as papoulas vermelhas dos campos de milhos, os jacintos azuis do coração da floresta, e plantou estas flores ao redor do sepulcro. Com os galhos flexíveis do vime prateado, trançou uma cerca singela e raspou o mofo que se arrastava sobre a lápide. Laborou até que a pequena sepultura parecesse a de uma fada bondosa. Ficou então satisfeito. Durante os longos dias de verão, atirava-se sobre o túmulo, abraçando a saliência do montículo, enquanto o vento suave e hesitante derramava-se sobre ele e assanhava-lhe timidamente os cabelos. Da colina, ele ouvia os gritos das crianças da aldeia a brincar. Às vezes, alguma delas chegava-se ao menino e o chamava a juntar-se à brincadeira.
Mas ele contemplava o garoto que chegava com seus tranquilos olhos negros e respondia gentilmente que não. E o outro menino, maravilhado, se ia em silêncio e sussurrava com seus companheiros sobre o garoto que adorava uma sepultura. Em verdade, ele amava o pequeno cemitério mais que qualquer brincadeira. A quietude do adro da igreja, o perfume das flores silvestres, os raios dourados do sol caindo entre as árvores e brincando sobre a erva, eram delícias para ele. Passava a hora deitado, contemplando o céu de verão e observando as nuvens brancas que nele navegavam. Perguntava-se se as nuvens não seriam almas de pessoas boas migrando ao paraíso. Mas quando as nuvens negras de tempestade se aproximavam e cheias de lágrimas rebentavam em estrondo e fogo, pensava em seus pais cruéis em casa e, voltando-se para o túmulo, nele mergulhava a face, como este fosse seu irmão mais velho. Assim, o verão deu lugar ao outono. As árvores estavam tristes e estremeciam ao aproximar-se o tempo em que o vento feroz lhes arrebataria as cascas, e as chuvas das tempestades açoitariam os seus membros nus. As prímulas tornaram-se pálidas e murchas, mas em seus últimos momentos pareciam olhar, sorridentes, para o menino, como se dissessem: não chores por nós, nós voltaremos no próximo ano. Mas a tristeza da estação o invadiu à aproximação do inverno, e ele constantemente molhava a pequena tumba com suas lágrimas, beijando a pedra cinza como se beijasse um amigo que está prestes a partir. À tardinha, quase ao fenecer do outono, quando as árvores jaziam marrons e sombrias e o vento parecia uivar malignamente sobre a colina, o garoto, sentado sobre a tumba, ouviu o gemido do portão sobre os seus gonzos enferrujados e, ao erguer os olhos, viu acercar-se uma estranha procissão. Havia 5 homens. 2 conduziam, entre si, uma caixa comprida, coberta por um pano negro. Outros 2 levavam pás. O 5º, um homem alto e de severas feições, envolto numa grande capa, caminhava à frente. Quando o garoto viu a comitiva no cemitério, movendo-se de um lado para outro, tropeçando nas lápides semi-enterradas, ou parando para examinar as inscrições meio apagadas, o seu pequeno coração quase parou de bater, e ele se encolheu detrás da pedra cinza na qual se esculpia o estranho ornamento, tomado por um terror mortal. Os homens caminhavam de um lado para outro, com o homem alto à frente, esmiuçando constantemente a grama espessa e parando ocasionalmente para um exame mais detido. Por fim, o líder virou-se e caminhou em direção à pequena tumba. Abaixando-se, contemplou a pedra cinzenta. A lua acabara de nascer e a sua luz incidiu sobre a peculiar escultura do sol a nascer no mar. O homem alto, em seguida, acenou para os companheiros. "Encontrei a tumba", disse. "Está aqui." Ao ouvi-lo, os demais se aproximaram e os 5 homens postaram-se junto ao túmulo. O menino, que permanecia detrás da lápide, mal conseguia respirar. Os 2 homens que seguravam a caixa depuseram-na sobre a relva. Quando tiraram o pano, expuseram, ao olhar da criança, um pequeno ataúde de ébano reluzente, coberto por ornamentos prateados, em cuja tampa, também lavrada em prata, a luz da lua, que a tudo dominava, fazia refulgir uma escultura de um sol a nascer no mar. "Agora, ao trabalho", ordenou o homem alto. Prontamente, os 2 homens que traziam as pás mergulharam-nas no pequeno túmulo. O menino pensou que o seu coração rebentaria. E, não podendo mais conter-se, arrojou-se sobre o montículo, clamando ao estranho líder. "Ó Senhor!" gritou soluçando. "Não toques em minha pequena sepultura. É a única coisa que tenho para amar neste mundo. Não a toques, porque todos os dias eu me deito sobre ela e a envolvo com os meus braços. Ela é como se fosse meu irmão. Eu cuido dela e conservo a grama curta e espessa.
Eu prometo que, se deixares para mim a sepultura, plantarei sobre ela, no ano que vem, as mais belas flores dos prados. Cala-te, garoto. És um tolo, respondeu o homem de feições severas. Este é um dever sagrado, que tenho de cumprir. Quem aqui jaz sepultado era uma criança como tu, mas de sangue real, e os seus antepassados repousam em palácios. Não é adequado que ossos como os deles descansem em solo comum. Do outro lado do mar, um grande mausoléu os aguarda, e vim buscá-los para depositá-los em uma urna de pórfiro e mármore. Levai esse menino daqui, homens, e prossegui com o vosso trabalho. Então, os homens arrancaram à força a criança da sepultura e, arrastando-a, largaram-na deitada à margem do gramado. Ela chorava como se o coração estivesse prestes a romper-se. Os homens escavaram o sepulcro. Através das lágrimas, o garoto viu os pequenos ossos brancos serem recolhidos e depositados no caixão de ébano. Ouviu a tampa ser fechada e viu as pás devolvendo a terra ao túmulo. Os homens pareciam-lhe ladrões. Em seguida, o ataúde foi erguido e os homens se foram por onde haviam chegado. O portão gemeu mais uma vez em suas dobradiças. A criança ficou sozinha. Ele voltou para casa em silêncio, sem verter uma lágrima, branco como um fantasma. Quando foi para a cama, chamou o pai. Disse-lhe que morreria. Pediu-lhe que o enterrassem numa pequena sepultura a que tinha uma lápide gris cinzelada com um sol nascendo no mar. O pai sorriu e disse-lhe que fosse dormir. Mas quando chegou a manhã, a criança estava morta. Sepultaram-na no lugar de seu desejo. E quando o gramado estava aplainado e o cortejo fúnebre partiu, naquela noite, uma nova estrela surgiu no céu para zelar pela pequena sepultura.